uma galinha morreu. Tudo bem, eu tenho o galo William, vocês sabem que esse galo é meu. Essa mulher tinha uma galinha que chamava Rafinha. Sequestraram essa galinha e a galinha morreu de tristeza. É uma história inacreditável. Ó, vamos reprisar isso aqui no balanço, hein? Ao meio-dia, eu estou de volta. A morte de uma galinha que parou uma cidade. Balança. O enterro simbólico da galinha Rafinha mobilizou centenas de pessoas. Até o prefeito da cidade de Patos acompanhou o cortejo, que teve caixãozinho e coroa de flores. Foram dona Genesira e a filha dela, Suzana, que criaram Rafinha desde que ela era um pintinho. As duas eram só tristeza. Parece que é para a pessoa sofrer mesmo, né? Aconteceu uma coisa dessa. Eu chorei demais quando eu vi. As donas de Rafinha não se cansam de falar das proezas da galinha e de como ela era querida. Quando eu chegava, ela já conhecia minha voz. E cadê minha princesa? Ela pegava a Rafinha em toda a carreira. Ela dizia co, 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 co. Eu digo, cadê a cachorra de mamãe? Ela, co, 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 co. Eu digo, minha filha tá aí, tá? É duas cachorras. É Claudecira, a caçula, e Rafinha e Claudecira, as duas caçulas de mamãe. Dona Genesira também conta como Rafinha era tratada em casa. Dormia de mosquiteiro na época da muriçoca, porque ela tinha alergia. Qualquer coisa que ela sentia, nós ia para o veterinário. Rafinha tinha utensílios só dela para se alimentar. Que essa bacinha é da comida dela, essa daqui é da água. Essa aqui era areada todo dia, e todo dia era trocada, e todo dia era lavada, por causa que, para não criar micróbio, para não criar, pela não pegar bactéria. Dona Genesira mostra o berço, onde Rafinha dormia todas as noites. E foi daqui que a galinha foi levada por um ladrão. Nossa repórter, na Paraíba, foi até lá saber como tudo aconteceu. Dona Genesira escutou um barulho vindo do quintal. Ela veio verificar e, ao acender a luz, viu um vulto pulando o muro. Rapidamente, ela abriu a porta para verificar se Rafinha ainda estava no local, mas só encontrou a caixa vazia. Quando eu olhei logo, cadê Rafinha? Eu gritei, Suzana, minha filha, roubaram Rafinha. Aí pronto, minha filha, foi um desespero, ninguém dormiu mais. Mãe e filha chegaram a oferecer R$100 de recompensa para quem desse alguma informação sobre a galinha. Mas o ladrão foi preso e confessou à polícia que trocou Rafinha por duas pedras de crack. Nós estamos sofrendo muito a perca dessa galinha. Essa galinha é muito mimosa, muito estimada. Quem ficou com a galinha disse que ela não foi para a panela. O rapaz que comprou, devido às investigações que a gente fez, ele disse que deixou lá no sítio, mas ela não comia nada, dava milho, dava as coisas, ela não comia nada. E tudo indica que ela morreu de tristeza. Para as duas mulheres, o ladrão não tem perdão. E eu quero que ele fique preso, não solte mais nunca, nunca mais. Para ela aprender, nunca roubar bicho de estimação de ninguém e nem abalar os sentimentos das pessoas. Olhar o buque de Rafinha é agora a única forma de amenizar a saudade. A gente que tem animal de estimação, como eu tenho o meu galo, a gente sabe o quanto que realmente... Ah, eu tenho um cachorro já. Se o meu cachorro morrer, pelo amor de Deus. Pois é. Você sabe o quanto que é. Ganhou, você não faz ideia. Tá bombando, hein? Fizeram um velório, um sepultamento. E eu acredito que a galinha morreu de tristeza. Já pensou, você viveria sem eu? Eu não vivo sem tu? Tu vive sem mim?